vem cá, vem dizer olá. Eu já te vi, é bom ter-te aqui. Com alegria vem ouvir ao fim do dia uma história aqui e outra acolá. Vem cá, vem dizer olá. Olá, amiguinhos! Hoje vamos contar a história O Pinto Careca, por Marisa Núñez, com ilustrações de L. Thomason, da editora Calandraca. Podem conhecer esta história com outro nome, por exemplo, O Pinto Pançudo, O Pinto Borrachudo, O Pinto Pintão, porque a história foi adaptada de um conto popular português. Os contos populares ou contos tradicionais são histórias que se contam há muitos anos, que passam de pais para filhos, de avós para netos. Mais ou menos como as lenga-lengas e os provérbios de que falámos na semana passada. Vamos então à nossa história. O Pinto Careca. Era uma vez um pinto careca que andava pelo monte à procura de comida e fortuna. Um dia, esgravatando a terra, encontrou uma bolsa cheia de moedas de ouro. Admirado com tanta riqueza, pensou: só pode ser do rei. Vou levá-la ao rei. Com a bolsa às costas e muito animado, pôs-se a andar pelo caminho real. Pouco depois, o Pinto Careca chega ao rio. E como não podia atravessá-lo, gritou: "Afasta-te, rio, quero passar!" Mas o rio continuou a correr, como se nada fosse. Assim, o pinto abriu bem o bico e bebeu toda a sua água e continuou a andar. Mais adiante, o Pinto Careca encontrou uma coruja caída no chão e gritou: "Voa, coruja, que eu quero passar!" Mas a coruja não mexeu uma palha. Assim, o pinto abriu bem o seu bico e tragou-a inteira. E continuou a andar. Pouco depois, o Pinto Careca encontrou um pinheiro enorme que ocupava todo o caminho e gritou-lhe: "Tira-te daí, pinheiro, que eu quero passar!" Mas o pinheiro continuou lá plantado. Assim, o pinto abriu bem o seu bico e engoliu inteiro e continuou a andar. Em seguida, o Pinto Careca encontrou uma raposa que se tinha deitado de um lado ao outro do caminho e gritou-lhe: "Fora daqui, raposa, que eu quero passar!" Mas a raposa não fez caso do que ele disse. Assim, o Pinto Careca abriu bem o bico e meteu pelo bico e seguiu andando. Por fim, o Pinto Careca chegou ao Palácio Real, com a bolsa cheia de moedas e a barriga ainda mais cheia. E fez-se anunciar. Fez uma vénia e entregou o ouro a Sua Majestade, o Rei. O rei, que era um tacanho, contou todas as moedas, mirando o pinto de esguelha, e pensou que seria uma pena se não aproveitasse comê-lo num belo banquete. Convidou-o a ficar no palácio e, com muita cortesia, mandou que os criados o acompanhassem ao galinheiro. O Pinto Careca percebeu que aquilo era uma armadilha e, muito alegre, começou a cantar: "Kikiriki! As minhas moedas quero aqui!" E abriu tanto o bico que a raposa saiu de repente e comeu todas as galinhas, mais depressa do que um cantar de galo. O rei, soltando chispas, ordenou que encerrassem o pinto no louceiro. "Kikiriki! As minhas moedas quero aqui!" tornou a cantar o Pinto Careca dentro do louceiro. E como abriu muito o bico, o pinheiro saiu cá para fora e a louça caiu ao chão, quebrando-se em 1000 pedaços. O rei, furioso,
pôs-se a gritar e ordenou que metessem o pinto no pote do azeite. O pinto esticou a cabeça e cantou ainda mais forte. Kikiriki, as minhas moedas quero aqui! E como abriu tanto o bico, a coruja saiu e levantou o voo e bebeu todo o azeite, deixando o pote vazio. O rei estava tão furioso que deitava fumo pelas orelhas. Assim, decidiu comer o pinto sem mais demora. E mandou assá-lo. Acender o forno, assá-lo com penas e tudo. Então, o pinto careca cantou com todas as suas forças. Kikiriki, as minhas moedas quero aqui! E como tinha o bico aberto de par em par, saiu-lhe da garganta um canal de água que apagou todas as brasas do forno. Depois a água começou a borbulhar e a correr pela cozinha, pelos corredores e por todo o palácio. O rei, que era um caguinchas, teve medo de morrer afogado e apressou-se a devolver as moedas de ouro ao pinto careca, para que desaparecesse de vez. Felizes e contentes, o pinto careca, a raposa e a coruja recolheram as moedas de ouro, montaram o pinheiro a cavalo e foram os três juntos rio abaixo. E viajaram pelo mundo inteiro tão felizes, até ao dia em que o pinheiro resolveu ganhar raízes. E pum pam pim, a nossa história chega ao fim. Nesta história, ouviram algumas palavrinhas que podem não conhecer, como por exemplo, fortuna, que quer dizer riqueza, esgravatar, arranhar, remexer, procurar. O pinto esgravatou a terra. Tragar, o pinto tragou-a inteira. A coruja, quer dizer que a bebeu de um trago que engoliu de uma só vez. E também louceiro, o armário onde se guarda a louça. Ou uma vénia, quer dizer um cumprimento com muita cortesia. E cortesia, quer dizer com amabilidade, com muita educação. E outra que talvez conheçam, caguinchas, quer dizer medricas. Então agora vamos combinar uma coisa. Sempre que ouvirem uma palavra nova ou não souberem o que uma palavra quer dizer, perguntem. Não se acanhem, quer dizer, não tenham medo, não tenham vergonha. Perguntem o que ela quer dizer. É tão bom conhecer palavras novas. Lembram-se do piar do nosso pinto careca? Kirikiki! Que sons é que ouvem aqui? Kirikiki! Há um som que sobressai, que se destaca, que vocês ouvem mais vezes. É o som I. E há também outro som pela qual a palavra ki começa, o som que. Hoje vamos estar com muita atenção ao primeiro som de cada palavra. Vamos começar pela palavra das nossas histórias. Na palavra pinto, o primeiro som que vocês ouvem é o som P. P. Pinto. E em pinheiro? O primeiro som é o som P. O primeiro som é o som P, tal como em pinto. Pinto, pinheiro. E careca? Começará pelo mesmo som careca. A palavra careca começa pelo som Q, tal como em coruja. Careca, coruja. E raposa? Começará por algum destes sons? Não. Raposa começa pelo som R, tal como em rei. Raposa, rei. E rio? Começa pelo mesmo som? Sim. Rio também começa pelo som R. Então, raposa, rei e rio começam estas três palavras pelo som R. Se calhar, quando começarem a aprender a escrever, estas palavrinhas vão começar pela mesma letra. Vamos agora ver outras palavras. Vamos escolher e juntar aquelas que começam pelo mesmo som. Por exemplo, sapo.
sapo. Sino. Começa pelo mesmo som. S. Unhas. Unhas. Começa pelo mesmo som de uvas. Unhas, uvas. Foca. Foca. Começa pelo mesmo som de figo. Foca, figo. Osso. Osso. Começa pelo mesmo som de olho. Osso, olho. Viola. Viola. Começa pelo mesmo som de vela. Vela, viola. Bola. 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 Começa pelo mesmo som de barco. Barco, bola. Dedo. Dedo. Dedo começa pelo mesmo som de dinossauro. Dinossauro, dedo. Iogurte. Iogurte começa pelo mesmo som de igreja. Iogurte, igreja. Macaco. Macaco começa pelo mesmo som de mota. Macaco, mota. E finalmente, lua. Lua começa pelo mesmo som de leão. Agora, divirtam-se aí em casa a encontrar palavras que comecem pelo mesmo som. Então, divirtam-se a brincar e até breve!